e vamos sentir o prazer do fluxo de energia. Um pouco para frente. Estás aqui para trás, Val. Mais um pouco. Agora sigam o Sifu, por favor. Não se preocupem com a respiração. Vamos levantar as mãos assim. Para baixo. E expirar suavemente. Se quiserem, inspiram suavemente pelo nariz. E expiram suavemente pela boca. Levantem como se estivessem a levantar água. E pressionem como se estivessem a pressionar a água. Mas, obviamente, que não utilizamos aqui qualquer tipo de força. Os olhos podem estar abertos ou fechados. Continuem por vós próprios. E não pensem em coisa nenhuma, isso é muito importante. O prazer da respiração e dos vossos movimentos. Tem que manter a boca bem aberta, não escancarada, mas aberta. Isso é importante para que expirem pela boca confortavelmente. Mais um par de vezes. Mais uma vez. Agora vamos juntar os pés e sintam prazer da força interna que geraram. E poderá surpreender-vos constatar que apenas fazendo durante 3 minutos tenham tanta força interna. Agora calculem o que acontecerá se o fizerem durante alguns anos ou durante alguns meses. O que é que vocês vão fazer com essa força interna? É a mesma coisa que perguntar o que é que você vai fazer com esse dinheiro todo. A resposta é utilizá-lo de uma forma sábia ou ajuizada.